E aí galera, eu sou o Pedro Filho e, como eu falei no último vídeo, hoje eu vou ensinar a magnetizar um cubo 3x3. Vamos lá! No último vídeo eu limpei esse Meilong aqui. E, para você magnetizar, é bem importante você limpar para não ficar melando a mão com o lubrificante. E também você já vai precisar desmontar o cubo inteiro antes de magnetizar. Então você já aproveita e já limpa para depois passar um lubrificante novo que vai ficar bem melhor. Eu vou começar aqui desmontando, mas antes eu vou falar algumas coisas. Primeiro eu quero pedir para você se inscrever aqui no canal, deixar seu gostei e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Segunda coisa, eu quero falar o que você vai precisar para magnetizar os cubos. No caso é um cubo só, né? Vai é precisar de um palito de dente, no caso aqui eu peguei dois, porque a, a cola vai grudando aqui na ponta do palito, assim ó, vai grudando nessa pontinha do palito aqui e ela fica meio gorda e é difícil de passar a cola. Então eu já peguei dois que eu vou passando, ficou ruim desse lado, eu viro pro outro. Então eu tenho quatro pontas pra eu passar. Vai é precisar de uma cola também, isso aqui não é uma propaganda, mas é uma cola instantânea. Qual cola serve? Nunca testei. Mas deve, qualquer cola deve servir. Qualquer cola boa. E os ímãs são os mais complicadinhos de achar. Os mais difíceis de conseguir. Você vai de 48 ímãs. Eu não recomendo de jeito nenhum você comprar só 48. Compra 49 ou 50, porque é muito fácil de perder. Eles são bem pequenininhos. Você tira um, daí você deixa que ele cai e fica bem fácil de perder um. Os ímãs, a força deles pode ser de N35 até N50. N35 é bem fraquinho e N40, N50 é forte. Então, N42 acho que é a melhor força que tem, que no caso é essa daqui. A dimensão do ímã é essa aqui, ele é de disco né? ou de pastilha. Tanto faz, é a mesma coisa. E a dimensão é 1 mm, de 1mm a 2mm de espessura e de diâmetro pode ser de 3 a 5. Claro que quanto maior, quanto maior, for as medidas, né, as dimensões, mais forte vai ficar seu cubo. Então se você for comprar um, um imã 2 mm de espessura e 5 de diâmetro, é melhor que você compre um N35, porque senão vai ficar muito forte. Como os meus são, são bem pequenininhos, são 1 mm por 3 de diâmetro, eu vou colocar ele bem na pontinha aqui. Porque senão ele fica muito fraco Tem que por aqui na ponta Porque se eu por lá muito no meio Ele vai ficar um pouco fraco E eu não quero que fique fraco Porque eu gosto de imãs Eu vou começar aqui desmontando No caso eu não estou conseguindo Mas vamos pegar uma chave Philips Para tirar essas caps aqui Tirar as, os parafusos Um já tá bom, não precisa tirar todos os parafusos. Só pra você conseguir desmontar. Na verdade, nem precisou aqui. Só de eu tirar. Só de eu afrouxar um pouquinho já deu. Agora eu vou tirar todas as peças. E desmontar igual eu fiz naquele último vídeo que eu limpei a Meilong. Vai aparecer uma foto aqui na tela. Você tem que tirar o cubo igual tá nessa foto. Não precisa organizar por cor. Mas é legal você desmontar ele inteiro já. Pra não ter que ficar toda hora desmontando peça. O meu tá bem limpinho já, porque eu limpei no último vídeo. Não passei nenhum lubrificante. Então tá bem fácil limpar, não fica melando a mão. Por isso que é bem legal você fazer aquilo que, você, que eu fiz no último vídeo. Tá, isso aqui já pode deixar de lado. Isso aqui é o core. Já dá pra colocar a cap, se você conseguir, né? No meu caso eu não consigo. Então eu vou apertar de novo. Pra eu conseguir pôr a cap. Beleza? Vou pôr a cap. Deixar lá do lado. Agora você vai ter que abrir todas as peças. Abrir assim. Assim no, no meio. E no canto. Vou pegar um canto aqui. No canto ele vai se repartir em três. Normalmente em três. Tem alguns cubos que é diferente. Se você tiver um cubo que é diferente, você procura na internet como desmontar o cubo tal. De agora eu vou desmontar todos, todas as peças e já volto aqui. Pronto, estou desmontando aqui a última peça e foi. Eu não vou arrumar tudo por cor porque dá muito trabalho. E já fiz a foto que eu queria fazer. Então não tem motivo para eu arrumar tudo em cor. Agora você vai pegar um meio e um canto. Qualquer meio e qualquer canto. E vai juntar eles assim. E pegar dois ímãs. Gente, você não sabe desmontar o cubo assim. Eu ensinei no último vídeo. Tá aqui. Passa lá para você aprender a desmontar o cubo desse jeito. Agora, vamos dar um zoomzinho aqui. Eu vou precisar. Eu preciso pegar dois ímãs. Aqui um. Um imã eu já vou pôr aqui no canto. Pronto. E vou tirar mais um imã. E vou pôr aqui no meio. Já juntaram. E aqui fica uma coisa que eu uma coisa mais explicada. Quanto mais para fora você colocar, mais forte vai ficar seu ímã. Quanto mais pra cá, mais forte vai ficar. Quanto mais para dentro do cubo, que é onde tem essa parte aqui que tá o encaixe. O oh, caramba! Quanto mais para fora ficar, mais forte vai ficar. E quanto mais para dentro, mais fraco. Então aí você vê se você quer um pouco mais forte ou um pouco mais fraco Deixa eu pegar de volta o imã aqui Pôr aqui de volta E encaixar de novo O canto e o meia Encaixar desse lado aqui Já grudou os imãs Grudou pra fora na verdade, né? Gente, é bem difícil de fazer isso aqui, viu? Tem que tomar bastante cuidado para não perder Por isso que é bom você comprar mais do que o necessário Junta, tá preso lá Aí, foi pra lá e juntou Tem que ficar assim Agora eu vou pôr aqui Desse jeito E com o palito de dente Eu vou ajeitar do jeito que eu quero Vou pegar aqui um palito de dente E vou puxar para onde eu quiser o imã Pronto, já deixei aqui Do jeito que eu quero Que é assim Quase na ponta ali Mas deixando espaço para conseguir colar Agora eu vou por aqui na mesa que eu consigo deixar ele retinha e vou ficar melhor um pouquinho. Eu vou tirar o zoom para eu conseguir mexer um pouco na peça sem sair do foco do, do enquadramento. Agora eu vou pegar minha cola. Novamente, isso não é uma propaganda dessa cola aqui. Eu vou passar. Vou dar um zoom um pouquinho de novo para vocês verem ali. Eu vou Pegar a cola não tá certo, não tá alinhado ainda, eu vou dar uma alinhadinha assim, deixar bem certinho e agora eu vou colar o meio, eu vou passar um pinguinho de cola lá no meio e a cola foi ali tomando cuidado para não passar no meio entre as peças, passar um pinguinho lá no meio. É difícil viu gente eu acho que foi não tenho certeza mas agora eu vou espalhar um pouquinho com o palito de dente já bem espalhada a cola para colar bem e não ficar soltando durante as solves quando estiver resolvendo né pronto eu dei uma misturada, uma espalhada, né? Agora eu não sei se vai cair. Aí, ó, não caiu. Aquele lá caiu, esse caiu e deu. Não colei as peças, ainda bem, né? Agora eu vou colocar lá de volta e vou passar um pinguinho nesse canto aqui. De novo, pegar a cola e passar um pinguinho lá no canto. Não sei se estão conseguindo ver bem, mas, né? Eita, não está alinhado. Beleza. É bem importante não deixar desalinhado isso aqui, ó. Senão o cubo não vai ficar com os ímãs certos. Se você deixar assim, não vai dar certo. Tem que estar bem alinhadinho. Por isso é bom deixar na mesa, né? Daí você já alinha bem. Vamos ver se os ímãs estão no lugar certo. Tudo certinho. E passar a cola. Quase que caiu um monte de cola. Mas tá bom Agora eu vou espalhar de novo Não sei se foi a cola Acho que foi, sim Gente, não tô colocando o dedo lá não, tá? Tô colocando dentro dessa travinha aqui Você não põe o dedo lá dentro que senão Seu dedo vai ficar colado, tá? Espalhou bem Tá bom já Agora os dois já estão colados Não fica brincando muito Porque a cola não pode... Pode não estar tá muito seca, então deixa quieto isso aqui, põe do lado e pega outro canto para fazer o mesmo serviço, a mesma mesma coisa que se fez agora. Vou pegar mais um imã foca, só um, só um e vou colocar lá dentro do canto. Aí já foi, já grudou. Já tá certinho Alinho o canto com o meio Eu vou fazer mais nesse canto aqui Depois eu faço tudo rapidinho Sem gravar E volto aqui pra gente fazer O resto E assim, gente, vocês já vão estar tá acertando As polaridades dos ímãs o, ímã não, o cubo não vai ficar Desmagnetizado, né? Acho que foi Aí, agora é só espalhar bem. deixa não precisa se preocupar muito se acontecer de o um imã ficar meio torto, porque não vai fazer muita diferença na solve. O cubo vai, vai continuar magnetizado e vai dar tudo certo. É o caso, por exemplo, do GAN XS que a regulagem é você afastar ou aproximar um imã do outro. Então, não precisa se preocupar muito se você não conseguiu fazer certinho. Vai dar certo do mesmo jeito. Aqui o imã já está bem preso. Vou pôr aqui junto com o outro. O jeito de você conferir que deu tudo certo é você aproximar os dois cantos um do outro. Não pode acontecer nada, não é para acontecer nada. Na verdade é para eles se repelirem. Porque não pode estar tá grudando, senão você fez errado. Desculpe, mas você fez errado. Aqui no meu caso. Os cantos não estão se aproximando, não estão juntando, e os meios, os meios e os cantos sim. Eita! Aqui ó, já estão grudando. É pra ficar assim. Tá, eu joguei errado. Aí. Beleza, agora eu vou fazer tudo rapidinho e depois eu volto aqui. Pronto, já acabei de magnetizar todos. Tá tudo certinho já. Tá aqui o um meio. Todos os cantos já estão agora magnetizados, já estão grudando aqui. E agora você vai escolher algum canto e vai ter como base para magnetizar os outros meios. Você vai fazer igual você fez no nos cantos, aqui eu o foco, vou focar aqui. Você vai pegar os ímãs aqui, vai escolher um canto, colocar aqui do lado e colocar os ímãs. Eu vou fazer isso em alguns, uns dois, três. E depois eu continuo fazendo até acabar. Eu vou colocar um, um imã aqui. Já grudou, e é igual você fez tudo o resto. Só que agora é com os meios. Já já tá. Já tá grudado lá, né? Mas se eu, se eu puxar ele vai cair. Então você tem que passar a cola e fazer igual você fez nos cantos. Eu vou tirar essa bagunça daqui. E, gente, esses meios aqui você já pode montar os cantos e deixar só um meio fora, que é o meio que você vai ter de base para montar tudo o resto. Então vamos tirar tudo isso daqui. Beleza. E aconteceu um probleminha que minha cola acabou eu tive que comprar outra cola. E vamos lá. Eu vou deixar certinho aqui, fazer igual a gente fez nos cantos. Eu vou dar um zoom aqui e mostrar pra vocês. Alinhei bem, deixei bem retinha. Pego o palito. Essa vez eu, pego, eu vou pegar um palito novo, porque esse aqui, não. Esse aqui que é o palito antigo, ó, já tá meio ruim, a ponta tá meio gorda já. Aqui, ó, também tá meio gorda já. Eu vou pegar um palito novo. Fica um pouco mais fácil e vou usar aqui. Foca lá aí, vou dar uma ajeitadinha, é nesse aqui, né? Nesse aqui, vou dar uma ajeitadinha, deixar reto e posso passar a cola já. Gente, toma cuidado porque quando eu fui tentar espremer a cola, ela vazou um pouquinho porque esse essa parede dela rasgou. Então, toma cuidado, tá? Aqui vazou um pouco de cola, mas sai com água quente, é bem tranquilo. Só que não cair, tá? Porque se cair é ruim de tirar depois. Vou juntar aqui e... Pingo uma gotinha de cola ali. Aí. Foi uma gotinha. Essas colas são bem fortes, então você não precisa se preocupar em passar muita. Só não pode deixar sem espalhar. Porque senão o imã vai cair quando você estiver resolvendo o cubo. Depois que você tiver, tiver, já tiver tudo seco, cola, você pode passar mais um pinguinho, mas por enquanto passa só uma gotinha. Um dá uma, só uma melecadinha no imã que já tá bom. Ele já vai parar. E aqui você pode deixar isso aqui de lado e já tá lá colado. E agora você vai fazer isso em todos. Eu não vou fazer em todos mostrando no vídeo. Porque senão vai ficar muito cansativo. Eu vou só fazer em alguns. E depois, ó, você pode ver que ele já tá grudando. E esse, como eu já fiz com base nesse, ele vai grudar em qualquer outro meio, qualquer outro canto que eu já tinha feito antes. Qualquer outro, se eu pegar esse aqui também, vai grudar igual. Assim como aquele outro meio que a gente já tinha feito antes. Também está grudando. Então é isso. Eu vou. Esse aqui é meu base. Eu vou pegar todos esses meios aqui. E fazer agora, depois de muito tempo, acabei de magnetizar tudo. E agora você tem duas opções: você pode, primeira opção, montar o cubo e ser feliz, e segunda opção. Você pode esperar mais uns 10, 15 minutos e passar mais uma gotinha de cola ou só um, uma colinha em todas as peças para ficar mais bem colado. Eu vou passar um pouquinho mais porque um amigo meu magnetizou um cubo e caiu os ímãs de uma peça, só que ele grudou nos outros ímãs. Então ele teve que ficar abrindo peça por peça para procurar qual que tinha saído e não foi muito agradável não. Então eu vou querer fazer isso, mas você pode montar o cubo e ser feliz com o seu cubo magnético que já está pronto. Mas agora a gente não vai precisar mais de nada relacionado a imã, só vai precisar da cola e o palito de dente para passar um pouco mais. Depois é só montar. Se você quiser ver eu montando e aprender a montar de novo, eu vou, vou passar a cola e já volto. Pronto, já foram 5 minutos aqui. Depois que eu passei a cola e agora vamos remontar. Para remontar é um pouco mais difícil do que para desmontar, né? Porque acho que tudo é um pouco mais difícil para remontar. Eu vou ter que fazer o que? Deixa eu assim tá melhor. Eu vou ter que pegar os meios brancos, que são esse, esse, são quatro. Esse, esse, esse e esse. A gente tá muito tá meio ruim aqui. Vou tentar arrumar aí. Melhor. Os quatro meios. E um meio de cada cor, tirando o amarelo. Então, um verde, um azul, um vermelho e um laranja. E agora eu vou juntar tudo. Um branco com cada cor. Assim. Já foi um. E vou juntando todos. Fazendo isso, até juntar os quatro. Juntei. E agora eu vou fazer a mesma coisa com os amarelos. Pronto. Eita. Juntei errado. É esse com esse. Aí. Agora sim, tudo certo. Os quatro aqui. Vou colocar de lado também aqui no lado Tudo isso aqui e agora eu vou juntar os outros meios, lembrando que aqui eu não posso juntar os meios de cores opostas, tipo o laranja e amarelo laranja e vermelho ou azul e verde Tá agora eu juntei os meios agora eu vou juntar os cantos, vou colocar esse aqui pra lá agora eu vou pegar os quatro cantos brancos e dois de cada cor, dois vermelhos, dois verdes, dois azuis e dois laranjas. Aí peguei. Agora eu vou juntar, mas prestando atenção no padrão de cor. Para isso você pode pegar um 3 por 3 e daí você vai fazendo o padrão certo. Vou focar aqui na, na peça para vocês verem. O azul é assim, desse jeito aqui. Beleza. E sabendo desse você consegue fazer os outros também. Eita, quase que cai. O verde é assim, com o laranja do lado. E vai fazendo todos beleza. Fiz todos os quatro cantos. Agora a gente pode começar a montar já. Eu vou pegar o core com os parafusos e essas peças aqui, as caps, e vou colocar os quatro meios que tem branco assim. Agora a laranja pode ser vermelho também. Pegar a verde Tanto faz, na verdade a ordem, né? Só colocar todas E na última Agora vou pôr os cantos Gente, vocês podem ter percebido Que eu pus os ímãs Nos meios e nos cantos Mas dá para pôr ímã também Aqui nos centros e nos meios Ou seja, mais 48 ímãs Então se vocês querem ver esse vídeo E que eu ensine também a fazer isso vocês comentem aqui quero 96 imãs no meio Long que eu vou tentar fazer esse vídeo não garanto nada mas posso tentar beleza tudo colocado aqui agora eu vou pôr esses meios aqui em volta desse jeito E agora já dá pra ver que tem os ímãs. Vamos lá, agora eu vou, vou fazer a cruz, né? Vou fazer assim a cruz. Assim, agora aqui vem o verde. É só seguir o padrão de cor do 3x3. e vai colocando as peças aqui. Para ver os ímãs lá dentro também, né? Aqui, você vai vendo assim. Aqui é o azul. A gente já pode pôr ali também. Se a zona entrou legal, então vou pegar outro azul. Às vezes ele não tava aqui, né? Entrou bem apertado. Vou pegar esse outro aqui que acho que vai entrar melhor. Esse aqui entrou bem melhor. Só que para pôr ele, ele vem aqui. Eu tenho que pôr antes esse canto aqui que é com laranja e verde. Aqui, esse aqui desse jeito assim. Eu pus errado com azul. Agora sim esse azul aqui e o meio com azul também. Agora sim eu posso por esse canto que eu tinha feito mais um meio e tem que deixar o último o meio por último tem que fazer agora o canto esse aqui Assim, e esse no final, aqui Agora eu ponho aqui E ponho o meia No caso que tá bem apertado, bem difícil de pôr, então eu vou soltar de novo um pouquinho aqui Aproveitar para dar uma regulada, depois eu volto aqui com essa peça aqui já dentro Beleza? Tá aqui já montado e regulado. Eu gostei do cubo, ficou bem legal. Só que os ímãs ficaram um pouco fracos e eu não gosto muito disso. E, se vocês quiserem, eu posso fazer a versão Elite, né? Que, segundo a BioCube, versão Elite, que é quando eu coloco os ímãs aqui e aqui. Ou seja, mais 48 ímãs para ficar com 96 ímãs. Então se vocês quiserem eu posso fazer esse vídeo, tanto é que os ímãs ficaram bem fraquinhos Não dá pra perceber, quase na solve Assim parado dá pra perceber, mas ajuda um pouquinho Mas se vocês forem fazer, peguem um ímã com uma dimensão maior Por exemplo, 2x4, ou 1,5x5, 2x5, que vai ficar um pouco mais legal Então é isso, esse foi o vídeo Eu gostei bastante do resultado e não esqueça de deixar o gostei, inscrever aqui no canal. E é isso. Tchau.